아무것도 안 해. Pesado. Opa! Levanta aí, pega aí. Aí, ó. Tá filmando? Tá. Aí, pessoal, ó. 10 minutos na solado de gente, Sete Lagoas. Pesca esportiva chegando aqui, já pegando o primeiro tambaqui do dia. Primeiro peixe do lago, né? Ninguém primeiro ainda não pegou. Peixe do lago, até agora, tem com 15 minutos aqui, já tá tudo. É o primeiro que tá saindo aqui. Tirar ele. Olá pessoal, ó. Vou soltar o primeiro aqui. Tô tirando a pesca esportiva. Aqui, ó. Então vamos lá. Valeu, Luizão. Valeu. É. Tá no monofilamento? Não, deixa, não força ela não, deixa ela chegar. Ele tá brigando igual tambaqui não. Ah, então é esse mesmo. Pirarada, ela, você vai sentir ela indo pro fundo. Isso, aí é indo pro fundo. O tambaqui corre. Depois de repente você faz um gol desse, dá pra ir pra cor aqui. Esse, né? Pô, Gleice. Ah, Didias! Vai, Didias! Pegou aqui, ó! Não faz isso, Samu! Didias, que nervoso! Não. Você tá bem fisgado também. Nossa, mano. Não. Vai pegar o pulsar? Ali que eu só vai pegar o pulsar, não? Vai ter que soltar ele. Não dá pra levar. É pulsar. Nossa, olha! Que boniteza, gente! Joguinho nós tem força, né? Se pegar no seu fone, não for pegar por você, vai atrás, a boca vai embora. Filho.
Foi. Ai, coitado, tá todo embolado. Cadê o Cussá? Ué, não força não. Fubá. Catfish. Catfish. Vem cá, Luciano. Sai pra cá. Não. Cada cutucão que você der na tela, ele tira retrato. Ah, tá. Aí, aí vai, né? É só mostrar. Oh. Puta merda. Nossa. Thank you.
Mas tá uma foda aqui. Olha o peixão. Nossa, esse é... Oi. Aí, Luiz. Pega o peixe pra mim. Olha, esse aí pegou na... Não força ele na água, não. Não força, não. Tudo bem. Pode soltar aí. Pronto, Fernando.